Muito boa noite, senhoras e senhores. Estamos começando aqui mais uma edição do Dejeto News. Hoje, dia 19 de fevereiro de 2019, são 23 horas e 54 minutos. Bom, muito obrigado a você que está assistindo a essa edição gravada. E meu agradecimento também às pessoas que veem essa porcaria ao vivo aqui. Deixa eu ver quem está aqui comigo. O Clube Retro Gamer. Ele queria uma invasão no seco. Ah, no seco. Ah, o seco plataforniano. Ah, entendi. Ai, que burro, dá zero pra ele. Agora eu entendi, amiguinho. Ó, seja bem-vindo. Antes de mais nada, um recadinho aqui do Videogame Database. Conheça o VGDB, Videogame Database, um museu virtual dos videogames, totalmente em português, com informações sobre todos os consoles e seus jogos. Visite o site no www.vgdb.com.br. É isso aí, videogame database, pensou videogame, pensou videogame, pensou VGDB. Aqui temos atualizações na área de jogos, de consoles, e também tem podcast, tem lojinha e tem notícia também. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó, na notícia. Diz aqui: os personagens de Overwatch vão ganhar versões em action figures, figurinhas de ação. Vou dar uma lida aqui. Bom, diz aqui: o game de sucesso da Blizzard, Overwatch, já goza de imensa popularidade desde seu lançamento. Sendo assim, a empresa de brinquedos Hasbro anunciou durante o evento Toy Fair 2019 uma linha empolgante de figuras de ação dos personagens do jogo. Logo de cara, os primeiros que vão chegar às lojas são Tracer, Lúcio, Reaper, Reinhardt e Sombra. Além disso, pacotes duplos vão trazer Pharah e Mercy em um e Soldier 60, não, 176 e Ana em outro. Todos incluirão umas muitas articulações e vão ter pouco menos de 16 centímetros cada. O nome da brincadeira é Overwatch Ultimates. A janela de lançamento é a primavera americana, entre junho e setembro, né? O valor vai girar entre 20 a 50 dólares. Ainda não há nenhuma confirmação se essas peças vão chegar ao Brasil. Acho que vai através de importadoras, né? Oficialmente, se bem que a Hasbro fabrica coisas aqui, né? Transformers. Sei lá. Todos parecem bem feitos, nada de avassalador como PlayArts ou Figma. São acostumadas a fazer, né? Então. Porém, como o intuito da Hasbro sempre foi fazer com que as pessoas brinquem com seus brinquedos, era de se esperar algo assim, mesmo se tratando de um game tão popular entre as mais variadas faixas etárias. Então vamos aguardar aí o lançamento das figurinhas de action figure de Overwatch. Overwatch! Bom, vamos já ali aqui, vamos ver o que temos aqui de mais coisas para verificar. Quem mais chegou aí? Fala Fami Freak. Seja bem-vindo, Cristiano Comune. É uma indicação do Cristiano Comune, isso aí, cara. O Bodinho, gente boa. Eu conheci. Foi ele, né, que eu conheci no último encontro do VGDB. É gente boa, meu. Deixa eu ver aqui. Jorge, já leu HQ Kid Eternity? Deixa eu ver. Eu não lembro, cara. Dá uma Oh, olhada aqui na capa. Pô, alguém se inscreveu aí, viu? Desculpa, meu biricutico aí tá desabilitado. Então não tem como eu ver. Kid Eternity não, cara. Não que eu lembre. Ou se eu li, não me marcou em nada. Tem alguma HQ. Pegou ela hoje. É Metal Pesado, a editora, você lembra? Fala Pedro Caldas, beleza? Ó, Sunda. É um dos meus jogos favoritos de todos os tempos. Pô, legal, hein? Deixa eu ver aqui. O Overwatch teve figura da. Tem no canal Bando de Hominho. Ele tem uma Tracer lá. Agora eu não lembro que empresa que era. Será daquela. Smile Good? Sei lá, nem lembro. Depois dei uma olhada no canal do Bando de Hominho, que ele é especialista em
em figura e estátua. Stalta. Deixa eu ver aqui. Hudson Martins, beleza. O GIF tá desabilitado aqui, Raça. Eu ainda tô elaborando o cenário do programa. Eu tô meio preguiçoso aqui pra adiantar as coisas. Kid Eternity foi republicado pela Panini. Ah, tá. Vou dar uma olhadinha nisso aí. Fala, curto sempre games, Vicimax, Xenobite Gay. Ah, pessoal. Lembrei de um negócio. Eu tava vendo uma galera falando assim comigo sobre Scalebound sendo levado para a Nintendo Switch. Só que é o seguinte, pessoal. Tem um site aqui chamado Trademarkia. Esse site aqui, segundo a informação que tem aqui, né? Você vê aqui no FAQ. Sigla de perguntas frequentemente feitas, né? Não é FAQ. É um site onde você pode procurar, né, uma marca registrada e tal. Aí, se a gente colocar aqui Scalebound. Ô, caralho. Scalebound. A gente manda o patch para procurar. Ele tem aqui um resultado, né? Aqui, Scalebound. E deixa eu dar um zoom aqui, ó. Aqui, ó. Scalebound. Informação de marca registrada. É, a gente desce um pouquinho aqui. Tem mais informações aqui, ó. É, o status, né? Diz que está abandonado. Tem um número serial. Aí tem algumas informações aqui, né? Bens e serviços é um software. Aqui, ó. Última... O proprietário, né? Proprietário aqui, ó. Microsoft Corporation. Redmond, Washington, blá, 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 blá. Então, se é uma marca registrada da Microsoft, é impossível, né? O jogo ser levado ao Nintendo Switch. Então, não passa de papo furado isso aí. Eu vi que uns sites grandes publicaram essa groselha aí, mas estão por fora. Eu que sou um cocôzento, sabia disso, olha só. Vamos ver o que temos aqui no DGDC. Olha, tem coisa boa aqui, hein? Vamos ver aqui, ó. É notícia do Bonus. Cancel Bomb. Beleza, sargento? Vamos ver o que o nosso amiguinho Bonus diz aqui. Vamos ver aqui. Game Alien Isolation ganha animação. Um dos mais aclamados games da franquia Alien. Alien Isolation vai ganhar uma série animada para adultos. Triple X? Não. Informou o Observer. O projeto faz parte de uma série de investimentos em novos conteúdos da obra. A animação terá 7 episódios e classificação R-rated. Maiores de 18. A estreia é esperada para abril deste ano em um serviço de streaming ou no próprio site Alien. Entretanto, vale destacar que a propriedade pertence à Fosk, agora sob responsabilidade da Disney, o que também coloca o Disney Plus como uma das possibilidades, né? A produção é de responsabilidade da Axis Animation, a mesma que realizou os trabalhos gráficos do jogo. O título foi lançado para PlayStation 4 e Xbox One em 2014. Acho que saiu também para PC, né? No mesmo ano. Não, certeza que saiu. É. Então é isso aí. Vamos aguardar novidades de Alien. Alien é da hora, né? Eu gosto de Alien. O bichinho sai da barriga, né? Agora eu vou verificar se tem algum gamezinho aqui. Algum bundle. Algum pacote, né? Que tenha algumas promoções. Aqui não tem nada. Eu acho que hoje não tem nada aqui. Pessoal que curte lance de upscaler, né? Upscaler. E sei lá, não quer investir muito num Framemeister.
E tava com dificuldade de achar alguma coisa. Alguma coisa interessante, seja mais barato, alguma coisa assim. Aqui no AliExpress, aquele site de bugigangas chinesas, né? É, eles começaram a vender aqui o famoso OSSC. E tá custando aqui R$573,12, né? Então tá aqui, ó. O pré-sola dele aqui. Aparentemente, acho que não tem nenhum problema de comprar isso aqui, né? Então, para quem não sabe para que serve esse OSSC, basicamente você coloca um videogame que tem uma saída RGB, né? Por exemplo, um Mega Drive, dependendo do aparelho, você vai precisar fazer modificação, né? Você pode colocar um Neo Geo também. Aí você tem uma... Você extrai, né, o RGB dele, você conecta nesse aparelhinho, nesse OSSC, aí você conecta a uma das saídas desse OSSC, esse aparelhinho, numa TV moderna. Então você consegue ter ali numa TV de LED, né, os gráficos do game retrô com uma qualidade estupenda, né, além de ter uns filtros e tal. Aqui tem um exemplo, cadê, ó? Se vai dar pra ver aqui, deixa eu ver. Abrir. Eu queria ver maior aqui, mas não dá pra ver não. Bom, dá pra você colocar scanline. Tem uns filtros bonitos aqui, né? Aqui tem uns exemplos. Aí tem, ele acompanha o aparelho em si, tem as tomadas, fonte, controle remoto. E o envio para o Brasil, né, para o nosso país tupiniquim, está em R$60,97. Dizem que AliExpress é difícil. AliExpress é difícil de taxar, né? Mas, sei lá, sempre bom ficar precavido em relação a isso. Caso você seja taxado, vamos fazer um cálculo aqui mais ou menos de quanto sairia. Então, 634,09. Mais 60%, você vai gastar mais ou menos uns R$1.015. Aí tem o IOF, né? Tem aquela taxa de R$15 dos Correios. Enfim, é isso aí. Uma dica que apareceu aí pra mim aí, falando sobre upscale. Que é pra quem se interessa, né? Agora, pra quem não se interessa, o lance mesmo é jogar no RF. Certo, turminha? Deixa eu ver o que mais vocês estão falando aí. Fala, Fabrício. Beleza, cara? O tranca, beleza? Quem mais apareceu aí? Parararará. Quem é que tá escrevendo Lanterna Verde, o Grant Morrison? É o Framemeister, ele recentemente ganhou uma atualização, né, na firmware, né? O Fabrício pergunta se eu continuo apoiando os Correios. Apoio total, a Miaga. Ai, caramba. Bom, acho que é isso, de notícia... Em relação a game, eu não achei mais nada aqui. Sempre tem alguma coisinha, mas não vi nada assim que seja... fosse interessante comentar agora. Mas também vamos partir pro game, né? Deixa eu ver se tem alguma coisa de filme que... esteja interessante. Também não. Não tem nada, não. Essa semana estreia... A Morte Te Dá Parabéns 2 nos cinemas... brasileiros, né? O primeiro achei legal. Vamos ver o segundo, né? Então vamos aqui partir pro game. Então, deixa eu fazer a captura aqui da bagaça. E certo. Achei aqui. Beleza. Então aqui, ó. Estamos aqui com
Um joguinho chamado Nightmare. Sugestão aí do Cristiano Comune. Ah, antes disso, pessoal, deixa eu voltar aqui. Eu esqueci de falar isso. Porra, como eu sou burro. Ó, se inscreva no canal do Revis aí. Faltam um pouco mais de 40 pessoas para ele chegar nos 1000 inscritos. Se você é um amiguinho legal, indique para alguém aí, né? Se você não gosta do Revis, indique para um inimigo também. Que às vezes a pessoa não gosta do Revis, acaba pegando raiva, né? Vira um hater profissional, sei lá. Vamos lá então de Nightmare. Eu sou ruim pra caramba nesse jogo, tá? Então me desculpem aí qualquer coisa. Deixa eu ver como é que tá o som dessa bagaça aqui. Se tiver muito baixo o som, vocês me falem, viu? Parece Shovel Knight, é? É verdade, quando eu vi o Shovel Knight, o Shovel Knight, a primeira vez eu achei que fosse o um plataforma do Nightmare. Até a cor da roupa é igualzinha, né? Na BGS do ano passado, tinha um jogo que era, não, acho que ano passado não, retrasado. Tinha um joguinho de nave lá que era, homenageava esse Nightmare. Mas eu não sei o que aconteceu com o jogo, se ele foi lançado. Ele tem esse scroll automático na vertical, né, esse rolamento meio travado mesmo, viu? Os morceguinhos foram embora. Aqui é legal. Se a gente vai no cavalinho aqui, ó. Mata todo mundo. Mata todo mundo. O MSX fazia milagre, é verdade. Eu ainda vou ter meu MSX. One day. Mata os morceguinhos. Essas criaturinhas maguílimas. Os cachorros hoje aqui estão atacados. Que porra é isso aqui? Olha, congelou todo mundo. Que maneiro. Eu acho que tem item maligno aqui também. Ah, dá pra escolher a arma agora. Ai não, eu queria esse. Ah, já foi. Ui, quase. MSX? MSX é um sistema japonês de... É um computador, né? Vixe, agora os cretinos estão atirando, ó. Fala, Juliano, beleza? Caramba. Poxa, fiquei invisível agora? Por que serve isso aqui? Agora é legal essa arma aqui, hein? Cospe fogo isso aqui. Só que a taxa de tiro disso aqui é muito fraca. Ai, vou morrer, socorro. Pessoal que chegou aí eu não vi, seja bem-vindo, viu? Ele é meio devagarzinho assim, mas é um jogo legal, viu, pessoal? Ele só é demorado.
Aê, congelei todo mundo. Ui, caramba. Ai, morri. Sim, tem a cena indie do MSX, é muito legal. Ah, ganhei um escudo, cara, que maneiro, velho. A cena indie do MSX é bastante forte. Nossa, como tem cheiro de tiro, velho. Puta, que putos, velho. A Leste saiu, o Zanak também. Ah, eu fico invencível assim, que legal. Muito útil isso. O Tião tá 200 anos. Ai, caralho. Puta, como eu sou burro, mano. O Tião tá 200 anos desenvolvendo o joguinho de nave dele lá. Vou tentar de novo aqui. Tem tempo hoje? Hoje tem tempo. Jogar no monocromático na época, o terceiro chefe, se não me engano, não se chegava aos tiros. Tem que fazer meio que adivinhação, então, né? Deixa eu ver, primeiro Metal Gear saiu pro MSX, verdade. Pessoal que tem interesse aí, tem um... Eu acho que saiu um podcast do VGDB especial MSX. Quer dizer, acho que saiu, né? Não sei se eu tô falando merda, né? E o pessoal do VGDB destrincha o aparelho, né? Traz muitas curiosidades ali. Eu ainda vou ter um MSX na coleção. Morra! Tem lá, né, o Cristiano? Eu vou colocar o link aí depois pro pessoal que quiser ouvir. Tem muita informação bacana lá, viu? Ai, caralho, não, eu quero aquela arma lá. Ai, de novo, vai se lascar, mano. Eu não sou burro, velho. Essa faquinha é mó bosta, ó. Muito fraquinha. Isso mesmo, Xenobite. Quem fabricava aqui no Brasil era... Eu não sei se tinha mais fabricante, não, fora Gradiente. Mas eu cheguei a... Na época do colégio, eu estudar no MSX, nas aulas de computação. Ai, caralho, fiquei prestando atenção em outra coisa aqui, eu morri. Que jegue. Não, caralho, eu quero outro tiro lá, mano. Ah, vamos pegar isso aqui mesmo. Mano, o joguinho é difícil, velho. Ai, caralho. Que burro que eu sou, mano. Esse dano MSX era castigo. Era da hora, eu gostava. Agora sim peguei uma arma boa. Nessa xibiga. Thank you.
O MSX, ele tinha uma linguagem chamada... Era, acho que, Logo. Era uma tartaruguinha onde você tinha que fazer uns desenhos com comandos do tipo pra frente. Eita bexiga! Acho que era PF, era pra frente. PD para a direita. Aí você tinha que colocar quantos passos você queria que a tartaruguinha fizesse. Era uma doideira aquela parada lá. Nossa, caralho, mano. Tá ficando difícil agora. Caralho, nossa, que diabo é isso? O cara ficou vermelho, mano. Acho que tomou uma cachaça. Pelo menos distrai todo mundo ali, ó. Ai, cara, fui pra cima do tiro. Que burro que eu sou, mano. Ô, desgraça. Deixa eu ver se dá pra jogar mais uma. Acho que dá pra jogar mais uma. Não, quem desenvolveu esse aqui foi outro cara. Não sei quem foi, não. O Dima, ele trabalhou em outros jogos, né, antes de fazer o Metal Gear. Acho, né? Aí teria que dar uma olhada na biografia dele. Assim, o jogo de hoje era pra ser um de Nintendo Wii, só que eu esqueci de comprar pilha, né? Então vou ficar devendo essa. O controle do Wii consome muita bateria, mano. Muita pilha, né? Preciso comprar umas pilhas recarregáveis. Não, era o jogo que eu ia jogar hoje de Wii, é o Tatsunoko versus Capcom, acho que era isso. É, vou precisar comprar a pilha recarregável, eu esqueci. Esse lance da pilha virou um meme, né? Tatsunoko fez Gatchaman, fez vários personagens, né? Ai, caralho, nossa senhora, os caras me encurralaram. Fez também Speed Racer, um estúdio de animação bem importante, né?
Esse jogo é legal, cara, só que pô, mal pra caramba hoje. Acho que eu não devia ter bebido hoje, viu? A desculpa, né? Última tentativa. Vamos lá, vamos tentar aqui. Acho que eu vou pegar aquele bumerangue. Bumerangue é arma forte, meu. Ah, meu Deus, cara, que difícil, velho. Oh, desculpa a vergonha que eu passei, viu? Esse jogo aqui realmente me deu um olé. Locomotion, canal que traz aí, trouxe boas animações, né? Foi legal mesmo na época. Bom, então é isso aí, amiguinhos. O jogo de hoje foi o Fantástico Nightmare. Não me saí bem, não. Sugestão do Cristiano Comune, muito legal. Então eu quero agradecer as pessoas que aí estão ainda. Deixa eu ver quem aparece aqui pra mim. Clube Retro Gamer, Fami Freak, Raça Esplêndido Questionador, Sargento Pincel e o Xenobite K. Muito obrigado, Cristiano Comune. Eu passei uma fase, não, eu nem passei não, viu, Cristiano? Eu nem cheguei em chefe nenhum ali. Então só lembrando para o pessoal que puder compartilhar aí, né? O canal do Luiz aí, o Revis TV, tá quase conseguindo seus mil inscritos, né? Tá difícil para ele chegar nesse número, hein? Ah, é verdade. Isso que eu notei, Pedro. As pilhas estavam acabando assim, sem eu ligar o controle. É mó estranho, meu. Nightmare de NES é bonitão. Pô, vou dar uma olhada, cara. Não sabia que tinha o 2 pro Nintendinho, não. Deixa eu ver quem tá fazendo aqui alguma live agora. Aí quem quiser dar uma olhada e assistir, né, a live do amiguinho, fica a sugestão aí. O canal o Diego Trick Plant tá jogando uma paradinha lá, tá jogando, deixa eu ver aqui, Street Fight, deixa eu pegar aqui o link dele. Quem tiver a fim de assistir, fica a sugestão aí. Certo, turminha, então é isso aí. Muito obrigado pela presença de todo mundo aí. A gente se vê daqui mais ou menos 23 horas, certo? Então um forte abraço aí, ótima quarta-feira e até mais. Fui!